jogador de amarelo. É mesmo, né? Combinou, né? Agora que eu vi. E aí? E aí, não, então, eu tô pensando como que eu vou fazer, porque eu não programo nada, né? Uh-huh. Ah, acho que assim tá melhor. Assim tá bom, né? Aham, uh-huh, tá bom. É, bom, pessoal do canal, hoje eu vou apresentar pra vocês a minha mãe, a dona Maria Helena. É, sem ela, eu não existiria. Não só biologicamente, mas é, eu percebo que ao longo da minha vida ela foi minha inspiração para muita coisa. É, foi uma pessoa que, com a qual eu convivi desde criança, eu estava sempre muito perto, né? Uhum. Eu me lembro muitas vezes quando você saía, eu ia junto e tal. E meu pai sempre estava mais longe, distante, né? O pai trabalhava, né? Ele trabalha. Então você foi uma pessoa com quem eu devo ter pego as coisas pelo simples fato de estar próximo, né? Pela convivência, né? E isso é uma coisa que a gente só percebe depois de adulto, né? Uhum. É, quando a gente é criança, quando a gente é mais jovem, a gente vai pegando, vai copiando. E de repente chegou um momento da minha vida e eu comecei a pensar, puxa vida, né? Essa coisa que eu tenho de perguntar para as pessoas e querer saber da vida das pessoas, eu aprendi com ela, né? Porque ela chegava na feira, chegava para qualquer pessoa que ela encontrasse, ela já ia querendo saber da vida. Eu não sei de onde que veio. Meu pai seu também pai, era, né? Assim, é. Que meu também pai era também desse. Era assim. E eu nem sabia que seu pai era assim. E até hoje eu faço isso. Logo que eu conheço uma pessoa, eu pergunto seu nome. Uhum. Depois, de onde que você é? Você nasceu aqui, São José? De onde você veio? Seus pais? Eu também gosto de fazer perguntas então, assim. Então hoje eu já não sei o quanto que isso é meu, porque já estava em mim. E o quanto que eu talvez me sentia permissão de fazer isso, porque eu via minha mãe fazendo com tanta naturalidade, que isso também comecei a fazer com naturalidade, né? E isso virou meu trabalho hoje, então eu só posso agradecer a minha mãe. Imagina. Por ter me dado esse direcionamento, né? Às vezes isso aí é coisa de Deus, né? Que já estava o caminho preparado e a gente vai seguindo e vai descobrindo, e assim, é muito legal poder ter minha mãe viva hoje com 82 anos e poder agradecer ao vivo para você, mãe. Obrigada. Mãe, obrigado por existir. Obrigado por ter um filho tão, tão maravilhoso. Muito meu amigo. Legal. Mãe, então, vamos falar um pouquinho da sua vida? Vamos. Então, vou pular para o outro lado da câmera lá, que agora. Só eu. É com você. Isso, vai fazer perguntas. É. Vou fazer as perguntas, né? Uhum. Onde você nasceu? Como é seu nome? Bom, você é uma paulistana, né? Você nasceu na capital. E seu pai, quando eu falei que eu era paulistana, ele diz assim, ai que bestinha que ela é. Ele era do interior, quem nasce no interior de São Paulo chama-se paulista. E quem nasce na capital é paulistana, né? Então ele achou que eu era bestinha, eu era paulistana. Que era mais que ele. Sei lá o que, que ele achou. Mas eu nasci em São Paulo, na capital, inaugurei a Promatre, fui uma das primeiras crianças a nascer, ela foi inaugurada dia 10 e eu nasci no dia 13 de novembro. Você é a segunda filha do casal? Sim, sou a segunda. Na verdade, a terceira, porque a primeira morreu, não foi? Não, a terceira foi depois de mim, a Maria Heloísa. Ela viveu uns 8, 9 meses, ela morreu de difteria, né? Difteria. Infecção, né? Que antigamente não tinha esses remédios que hoje tem, penicilina, essas coisas todas para combater. Ela teve uma disenteria e morreu em poucos dias. Bom, como eu faço sempre para todo mundo, o que, que seu pai e sua mãe faziam? Meu pai era professor em São Paulo, ele se formou, era matemático, ele dava aula em diversos colégios. Tanto quando eu nasci, ele já dava aula preparando as freiras para a faculdade, as salesianas, lá no Bom Retiro, no Colégio Santa Inês. E eu já fui inscrita lá, matriculada, quando eu nasci. As freiras falaram, essa vem estudar aqui. Nossa, você nasceu, já matricularam, sei lá? É, elas falaram, foi de boca, assim, né? Mas aí depois eu fui estudar lá, eu fiz todo o primário, eu vim para cá, para São José, quando eu estava na segunda série, na metade da segunda série. Então eu estudei no Colégio Santa Inês. Papai era professor, dava aula no Dante Alighieri, no Bandeirantes, no Colégio Santa Inês, diversos cursos. Dava aula do que ele? Matemática. Ah, de matemática. Matemática, né? É. Minha mãe era dona de casa. Dona de casa, ela sempre foi. Formou, né? Professora, mas nunca deu aula, também. Nossa, como eu. Sua mãe também se formou professora? Sim, normalista.
o meu avô era professor, o papai professor, né? O pai dele também gostava, o Ruiz também gostava de dar aula, quer dizer, estava no sangue, né? Sim. E eu também gostava de dar aula. Eu não dei porque circunstâncias da vida me impediram, que eu ia fazer matemática também. Mas seu pai não quis que eu fizesse porque ele não ia esperar. Ele era 12 anos mais velho, já estava formado, queria casar e disse, não espero, 7 anos eu não espero. Ah, você ia fazer faculdade? É, matemática. Eu estava escrevendo um livro com o avô sobre a história da matemática. Ah, é? Depois, aí ele falou que esperava 3 anos, curso normal. Eu me formei, mas depois o meu diploma, como era a capital do Brasil, Distrito Federal, o meu diploma não era válido no estado, lá no Rio de Janeiro. Sabe porque você particular. Mudou de estado, tá? É, me casei aqui em São José e fui morar no Rio de Janeiro. E depois já voltei esperando você na lua de mel, e foi um filho atrás do outro, nunca tive a oportunidade de dar aula, né? Mas eu me formei okay. também professora. Bom, vamos voltar lá para trás. Onde Isso. era a casa que vocês moravam quando você cresceu, como criança? Bom, nós morávamos primeiro, quando eu nasci, eu morava numa travessa da Avenida Tiradentes, chamava Travessa Lúcia. Era uma vila. E até eu tenho... Um bairro? Você tem foto? Mas agora, na última coisa eu mostro para você, você montar aí. Depois. Tenho foto lá da Travessa Lúcia, quando era criança. E nós morávamos ali, era perto ali do batalhão Tobias de Aguiar, perto do Convento da Luz, né? Da Politécnica, era por ali. O bairro era, você lembra? Não, eu acho que era Bom Retiro. Bom Retiro, não sei o que chamava exatamente. Não. Ponte Pequena. Bom Retiro, eu acho que era do outro lado. Era do outro lado da avenida, é, né? É, era do outro lado da avenida. E depois, o que mais? Até que aí, idade você ficou lá, você lembra? Eu acho que com uns 5, 6 anos. Nós fomos morar na rua Bela Sintra. A Bela Sintra bem no começo, porque a Bela Sintra é bem grande, ela na altura ali mais ou menos do cemitério da Consolação. Uhum. Nós morávamos ali bastante. Aí, sempre em casa, né? Não tinha apartamento tanto em São Paulo, né? Acho que naquela época não tinha muito. Não tinha tantos, né? É. E em casa, sempre morei em casa. E aí depois meu pai comprou uma casa na Alameda Sarutaiá, mas o inquilino lá demorou muito para abandonar a casa e nós... Moramos na Maria Figueiredo, numa casa também alugada. Uhum. Ficamos lá uns 10 meses para um ano. E dali, quando nós ficamos ali, até 50. Em 1950, papai recebeu o convite para lecionar aqui no ITA e nós mudamos. Ele veio para cá em março e nós viemos em agosto. Ok, mas vamos voltar lá para trás ainda, que tá. Todo mundo tem essa mania de já trazer para hoje, né? Já vai adiantando a história. Eu queria saber, como que era a sua vida de criança? Você brincava, você tinha amigas, amigos, saía na rua, como você lembra? Como era uma vila que nós moramos ali, né? Naquela travessa Lúcia. Ah, era uma vila, era fechadinho assim, entrava carro? Acho que entrava, mas meu pai não tinha tanto carro. Mas quase não tinha carro em São Paulo também, né? Muito bom, a gente andava de bonde, né? E que eu tinha, eu brincava muito com meu irmão. Não sei se tinha mais crianças ali, eu não me lembro não assim. Lembra. Mas, mas e depois nas outras casas também? É, não, a vida também já era mais fechada. A gente não ficava na rua, não. Não ficava na rua? Não, na rua mas não. Mas isso era questão familiar, porque muita criança brincava. Aí eu já lá na Bela Sintra. Eu acho que eu já comecei os estudos no Santa Inês. Tá, mas então e eu meu quero irmão saber... foi estudar no Dante Alighieri. Mas do que você brincava? Eu não quero saber muito de estudo, não. Aí eu brincava de secretária. Eu tinha uma escrivaninha pequenininha, miniatura, né? Eu gostava de brincar de secretária, mas brincava praticamente sozinha. Ah, é? É. Eu era secretária, arrumava, eu era mais caprichosa do que eu sou hoje. Arrumava todas as coisas, papeizinhos, isso e aquilo. Gostava de brincar de secretária, gostava de brincar de casinha. A gente também ia muito na casa da tia Vicentina, que ia assistir... É irmã da sua avó. É, ela foi minha madrinha. Ela foi minha madrinha de crisma. E a gente ia à missa no Colégio São Luís, aos domingos. Eu ia ao circo... Do Arrelia. Ou ia no circo do Arrelia aos domingos, ou ia no Cine Metro assistir filme. Ou quando tinha festas da família, a gente também ia. E essa coisa de secretária? Você era secretária de quem?
Nem gostava de ser secretária. Tá, mas você já não imaginava? De arrumar papelzinho, escrever papelzinho, essas coisas. Mas não assim. Tinha uma pessoa que você imaginava, ó, ele é um professor, é um médico, não, é não sei o quê? Não, eu era secretária, que eu fazia os papéis, arrumava os papéis, assim, mas eu brincava, eu imaginava, né? É. Não tinha uma segunda pessoa na minha não. imaginação, não. E o... você tinha boneca? Tinha boneca, tinha boneca. De pano ou de plástico já era? Não, já era de celuloide, né? Essas coisas assim, de massa mesmo, né? A carinha delas e os bracinhos. Era duro, né? Era duro. E o corpo era de pano. É, dá a impressão que era de pano. Mas brincava sozinha? É, praticamente sozinha, assim. Não tinha, assim, amigas, não. Eu me lembro que na Bela Sintra, o meu irmão fez amizade com um menino que era aqui do Vale do Paraíba, e ele tinha uma irmã que chamava, acho que era Lúcia, não sei o que, e ela também brincava de vez em quando comigo, mas é que eles vinham visitar uns parentes e aí a gente brincava, mas não era assim contínuo. Eu não brincava que todo mundo saía na rua pra procurar a gente, não. Não podia. Acho que não era costume, ou então meus pais não deixavam, né? Eu acho que seus pais não deixavam. É, porque não sei se naquela época eu já tinha criançada na rua brincando, porque passava carro. Tinha, lógico que tinha. Eu acho que Bela Sintra. Eu acho que era até mais comum as crianças brincarem na rua. Eu acho que em outros bairros, mas ali não. Que ali também tinha uma indústria que uma vez pegou fogo ali perto, eu não me lembro o que, que era, de tecidos. Então eu tinha muito movimento, então era perigoso, né? E uma vez entrou ladrão lá em casa, né? Você soube da história? Não. Ah, o tio Luiz que contava vantagem. O tio Luiz quem é? Meu irmão. Que ele contava vantagem porque o vô tinha coleção de moedas, né? Então ele contou, ah, meu pai é rico, tem muitas moedas, tem isso, tem aquilo. E tinha um vizinho, coitada, a senhora era costureira, ela fez muito serviço para a avó, era uma senhora muito boa. Eu esqueci o nome dela agora. E o filho dela se tornou ladrão. E uma ocasião ele foi e ele escutou pra casa dela e ele escutou o tio Luiz falando, né? Pois ele entrou lá em casa. Ele da casa da mãe dele, que era vizinha. Ele, pelo telhado, será não? Não, pela pulou o muro. Pulou o muro e tinha uma varandinha na parte do quarto e ele entrou por ali. E acho que estava a janela aberta, ele entrou. E aí, diz que a avó acordou com ele. Ah, foi de noite? Foi, de noite, de madrugada. E ela disse assim, o que você quer? Aí ele saiu na disparada e fugiu. Uhum. Bom, aí o papai achou que a sua avó estava louca, que ela... sonhou. Uhum. Ninguém quis dormir. E olha, chovia e ele não deixou marca nenhuma, viu? No caminho que ele fez para chegar até a cama, né? Bom, então pode ter sido fantasia da sua mãe também, se não deixou marca. Não, porque aí ninguém mais dormiu, aí o papai foi corrigir provas. Aí, cadê a caneta dele? Aí, cadê a carteira? Ah, tinha sumido. Ele tinha levado. Nossa, então ele tirou o sapato na hora de... Pode ser, sei lá. É, mas sabe como é que é ladrão? Pra agir, a gente é pega de sopetão, mas eles planejam e sabem o que estão fazendo, né? É. Mas nessa ocasião. Ô mãe, você falou de sonho, né? Que não, o que a gente tá falando de sonho? Sonho sua avó. O seu avô disse que ela tava sonhando. Ah, que ela tava sonhando, né? Isso. Mas era a realidade, porque ela era muito nervosa, né? Ela era muito preocupada, muito tinha medo de tudo, a avó, né? Uhum. Mas então, o sonho, quando você era criança, você imaginava a sua vida de adulta? Você tinha algum sonho? Eu queria ser professora. Queria ser professora. Mas, assim, muitos sonhos, mas não. De casar... Não pensava, nem pensava nisso? Então, pequenininha, não. Mais tarde, sim, né? Mas pequenininha, não. Ah, mais tarde você teve sonhos? É, assim, depois que eu ficando mocinha, né? Ah. Aí a gente tem ideia, né? Quais eram? Eu fui muito namoradeira, Chico. O quê? Eu fui muito namoradeira. Mas você... Eu namorava muito. Mas namorar naquele tempo é diferente de hoje, né? Ah, era. Por exemplo... Namoradeira era dizer que estava... As minhas férias eu passava em Guaratinguetá, em casa da minha madrinha. De batismo, a tia Georgina, que era irmã da avó, e o tio Rocco, que era o marido dela. Então, lá eu ia passear, eu ia no cinema, eu ia... Tinha o footing, você já ouviu falar no footing? Então, lá não tinha... chamava footing naquela época? Acho que sim, é? Chamava. Porque os rapazes passavam num sentido, as moças passavam no outro, né? Então, eu flertava com diversos rapazes. E de vez em quando eles estavam todos juntos. Aí
falei, agora, como é que eu faço? O Toninho, que era meu primo, filho da Timilinha, ele dizia assim, Lena, para de flertar com os meninos. É a prima do Toninho, que não sabe se comportar. Então eu olhava assim. E um dia tinha um rapaz que era das Agulhas Negras, né? Um bonitão da cidade, eu comecei a flertar com ele, e aí eu contei para Mariazinha, que era minha prima, e ela disse assim, ah, não acredito que você está flertando com ele. Eu falei assim, tô. Aí ela disse, nós vamos, vou tirar a prova, nós vamos na festa na casa do Dr. Tolosa, ele é vizinho, ele deve ir nessa festa, quero ver se ele vai ficar com você. Aí foi, ele ficou comigo. Nós namoramos, mas ele era muito mais velho que eu também. Já tava, ele foi ser general, ele chegou a ser. E aí eu sei que nós ficamos, correspondíamos carta e tudo, ficamos nos namorando quase um ano. Mas não deu certo porque eu era uma menina, né? Eu devia ter uns 13 anos por aí. Seu pai que levou mais a sério comigo, porque ele começou depois de me namorar, né? Mas mãe, o namorar naquele tempo, você falou flertar, né? E depois troca carta, o que mais que fazia? Ah, ia no cinema, pegava a mão só. Ah, podia pegar na mão? Ah, é porque eu ia sozinha. Você ia sozinha com no cinema? Com as primas, né? Ah, sempre tinha alguém junto. Tinha, as primas do lado, né? E depois também, baile de carnaval, eu aproveitei muito lá em Guará. Eu ia na matinê com as das crianças, né? E depois saía no bloco dos estudantes, tinha o bloco dos estudantes, eu saía lá no caminhão do bloco estudantes, e à noite ia no baile também, do literário, né? Quer dizer, aproveitava, eu tirava a barriga da miséria, né? Mas no baile era o quê? Em São Paulo eu não fazia nada, eu só ia pro colégio, ia pro Relia, ou pro Metro, ou pras festas de família, e lá em Guará eu ia passear, e tinha as amigas, tinha umas meninas que moravam em frente à casa da tia, fiz amizade com elas, a Sara, a Sarita, agora eu já esqueci o nome delas todas, mas eram meninas, o pai delas era gerente de banco, do Banco Comercial. E aí eu fiz amizade com elas, saía com elas para passear, né? Então, com as primas mesmo, muito pouco. Porque eu era a neta mais velha, entende? Do lado do papai, que é a família do papai toda que estava lá, né? Em Guará. Então eu sou a mais velha das netas. Ah, é? Então, e as outras também, a Cilinha era mais criança do que eu, e a Beca, e as outras moravam fora, né? As do Rio de Janeiro, todas moravam no Rio, e a de São Paulo, a Helena também morava em São Paulo, né? Então eu tinha mais assim as amigas, né? Oh, mãe, mas você tinha amigos homens, não? Amigos homens? Ou era só... Não, os primos, né, que eu conhecia. Era mais os primos? É, os primos, filhos da Timilinha. Existia uma separação, então, assim? Ah, mas a gente, por exemplo, estou lembrando agora que na casa da avó Judite, uma vez, nós nos reunimos, os netos, e fizemos um batizado. Ah. É, então tinha o padre, o Lula, acho que era o padre, e fizemos comidinha, porque era o batizado da boneca. Então tinha os padrinhos. Então nós fizemos lá no quintal da casa da avó Judite, nós nos reunimos e fizemos essa brincadeira. Os primos? Os primos, é, com os primos, né? Eu me lembro direito. Mas era o máximo que tinha de contato, assim, durante esses momentos. É, mas aí depois eu comecei também... tinha uma opção de flertes aí, todas essas coisas. E seu pai, uma vez que ele foi passar o carnaval lá em Guará, e chegou lá e eu disse que eu não queria saber dele. Coitado, teve que voltar correndo pra cá, pra São José, debaixo de chuva. E depois aí nós fizemos as pazes e continuamos o namoro, né? Mas você fala flerte... Eu não ficar quero... olhando, assim, passar, olhar, assim, dar um sorriso. Chamar com olhar, assim. É, você olha, sorri, quer dizer que você tá interessado em fazer amizade, né? Mas eu já ouvi falar que algumas mulheres, talvez alguns homens façam também, imagina o marido ideal. Aí tem gente até que faz uma lista, quais tais qualidades. Você tinha alguma ideia, assim? Não. Não. Ou era quando batia no coração? Como que é, eu me sentia bem estar assim, por exemplo, com o Ives, né, que foi esse militar. Depois tinha com seu pai também, eu gostava. Eu conheci seu pai aqui na Vila Ema, né? Numa festa junina, né?
Mas ele disse que quando ele me viu pela primeira vez, ele disse: com essa eu caso. Ah, é? E casou mesmo. Como é que foi que você conheceu meu pai? Então, vamos lá. Eu fui aqui Porque na. você, vamos falar que vocês moravam em São Paulo, daí meu avô veio dar aula no ITA e vocês Nós vieram viemos morar morar aqui no CTA. no CTA, No que é o CTA. Centro Tecnológico da Aeronáutica naquele tempo, Era né? COCTA, né? Na Comissão de Organização do Centro Técnico da Aeronáutica. Ainda estava Era em COCTA. implantação, em É, formação, né? informação. É o Centro de Organização do. Vamos Comissão de Organização. botar algumas fotos aí para o pessoal ver como é que era naquela época o Era uma CTA, né? coisa, não tinha, não tinha nem estrada, passava aquele trator, aquele barro que tinha, não tinha nada. E a gente, domingo, eu ia para a escola, né? Eu tinha, porque não tinha escola lá dentro, então a gente vinha para a cidade, eles deixavam, era uma perua. E então passava nas casas que tinha as crianças para ir para a escola, e nós íamos, eram os filhos do Brigadeiro Leal, Oswaldo e Vitor, tinha uma menina chamada Ieda, que era de um capitão, o Luiz e eu, tinha a Emengarda, que era a filha do professor Köhler, vinha também, tinha um grupo de alunos que vinham para estudar aqui na cidade, e estudavam no João Cursino, né? E você falou que quando chegou aqui, os alunos não usavam sapato ou andavam sandália, como era? Não, sapato, não, isso não, que alguém comentou que eu disse que eu nunca vi isso aqui em São José. No, nos lugares que eu vivi em São José, eu não lembro de gente andar descalça, não. Não, na escola. Colegas meus, não, de Não. jeito nenhum. As meninas andavam de sandalinha, uma sandalinha, assim, alpercata, essas coisas assim, um de couro, uma coisa simples, mas sempre calçadas, Sempre não, calçada. não, nada de. Eu é que andava de saltinho, né? Porque eu acho que com 12 anos. Eu comprei o primeiro sapato com um salto, assim. Era na sapataria Joia, na Rua São Bento. Nem sei se ainda Você existe. comprou? Você foi com seu Não, pai? foi meus pais, É. fui junto, né? Com minha mãe comprava. E eu comprei um sapatinho muito bonitinho, então eu andava de salto, né? Eu chamava atenção, parecia que eu tinha caído de outro planeta, porque as meninas, eu andava de meia de seda aqui, o pessoal não andava de meia de seda. E o taierzinho, roupa assim, completamente diferente delas, né? Então, eu era vestido diferente, porque eu fui habituada assim, né? Mas você não se sentia mal de ser diferente aqui, não? Não, eu achava que eu estava certa. Eu sempre me vestia assim, eu sempre tinha, por exemplo, a gente quando era mais criança, né? E muita gente também tinha como eu, tinha vida como eu. A roupa de ver Deus. Era a melhor roupa que você tinha, que é para ir à igreja aos domingos. E era para ir à festa também. Eu não tinha muita roupa. Tinha uniforme da escola, tinha roupa para ficar mais em casa e tinha a roupa para ver Deus, né? Que Era era a assim melhor mesmo? roupa. Então tinha três tipos de roupas. Sim, uniforme, né, para escola, tinha roupa assim Do dia a para dia. o dia a dia e tinha a roupa melhor para ir à igreja. Mas a roupa que a igreja era a mesma da festa, de festa, Sim, era então. uma roupa bonita, bem decente, tudo, né? Não era desarrumada, né? Entende? Para ver Deus. A gente dizia para ver Deus. Era o costume, né, Chico? Então, mas voltando para São José, antes de falar como você encontrou meu pai. Tudo era de terra aqui, Olha, eu me pavimentado. lembro da Praça da Matriz era terra. A Praça Afonso Pena era terra. Acho que era paralelepípedo, né, que tinha antes. A Era Rua paralelepípedo. 15, a Rua 7. Tinha paralelepípedo. E a Rua 7 passava carro. Por exemplo, a Vilaça não, a outra ali. Sebastião, meu, Siqueira É, Campos. que era campo. Acho que também eram calçadas, assim, em Mas era 1950. só esse pedacinho. É, A que eu também. Paraibuna era de terra. A Nelson Dávila. A Nelson não existia. Não? Não, quando eu Ah, só cheguei tinha aqui. Paraibuna. Tinha Paraibuna. Exatamente se ela era calçada, eu não lembro. Eu sei que ela era o começo da estrada para ir para Paraibuna. Você falou que não tinha muitos amigos em São Paulo, mas certamente você conversava Primos. com primos e como fala, colegas de escola, né? Mas as minhas colegas eram todas mulheres. No Colégio Santa Inês era Ah, só só tinha mulher. mulher. Só E mulher. aqui em São José? Aqui, quando eu Era misto. cheguei, era misto. E eu estranhei muitíssimo, né? É. Porque era um rapaz, eu tinha 12 anos e tinha um rapaz colega meu que fazia o tiro de guerra, com 18 anos. Tinha uns homens então já, né? Dormia, dormia na. Eram o Paulo, o Maldonado. Você conversava com eles, não? Um pouco. E tinha uns que não gostavam muito de mim, porque eu era uma aluna aplicada, e tinha o Viana,
Ele acho que é vivo ainda, o Raul Viana, que é médico. E ele ficava bravo porque ele também era um aluno aplicado e eu ganhava dele. Então ele ficava bravo quando eu tirava nota melhor que a dele. Tinha medalha nesse tempo? Reconhecimento? Não. Não, essas não coisas não. Tinha nota, né? A nota. Mas isso já foi mais no ginásio, que eu fui colega do Raul, depois tinha uns rapazes que eram mais assim da minha idade, né? Porque quando eu cheguei na segunda série, eu já era ginásio também, né? Mas na segunda série tinha esse colega. E tinha a Branca Ferri, ela fazia parte, porque naquela época a seleção de basquete nacional eram a base era de São José. E tanto a feminina como a masculina. Então a Branca Ferri jogava. Então ela sempre aparecia com o um atestado médico para fazer prova, porque ela vivia viajando, né, com a seleção. Então, eu estraguei muito o ensino, porque era completamente diferente, que né? Estranho. Das freiras, é. Era mais fácil, nas não freiras, era? É, por exemplo. Mais fácil? Aqui era mais, muito mais fácil, não era? É, eu estranhei um pouco o jeito. É, eu me formei, tanto que eu me formei professora, eu era a melhor aluna, ia ganhar cadeira. Eu falei, pra que eu vou ganhar cadeira se eu vou embora pro Rio de Janeiro? Aí eu desleixei um pouquinho na nota pra outra passar na minha frente, né? Mas se você desistisse, a outra pegava ou não pegava? Não, acho que não. Não sei, não sei. Então eu falei, não vou ter o prazer de formar em primeiro lugar e aí, acabou. Mas o que eu ia dizer a você é o seguinte, eu estranhava muito, eu, por exemplo, lá no colégio das freiras, a gente fazia, todas as alunas que estavam, e era um colégio grande, a gente se reunia o primário, cantava o hino nacional. Todos os dias? Todos os dias. E depois a gente entrava em fila, cada um ia para sua classe, e depois, mais tarde, a gente rezava antes com a professora, quando começava a aula e quando terminava a aula no intervalo também. E depois, no ginásio, a gente tinha aula de francês, a gente rezava Ave Maria em francês. Depois rezava em latim, aula de latim. Ave Maria em latim, francês? Em francês e inglês. Inglês eu esqueci, não sei. Inglês também rezava? Então, eu me lembro da parte da que a gente respondia, eu guardei. Mas Sainte Marie, Mère de Dieu, priez pour nous pauvres pécheurs, maintenant, à l'heure de notre mort, ainsi soit-il. E latim eu sei rezar toda ela, né? Mas a gente rezava. Mas vocês tinham inglês também? Então, tinha, a matéria em inglês, tinha. Vocês aprendiam inglês? Inglês. A Sister Alice, me lembro dela. Ah, é? Nossa, vocês aprendiam inglês, francês e latim? Latim, português. Uau. E português, né? E depois, aqui era uma bagunça, né? Cada um entrava, ia sentava, sentava no que grito. Mas lá, e aqui em São José dos Campos? Foi desse jeito, né? Também, mas tinha latim, francês, inglês? Tinha todas essas matérias? Tinha, latim, quase que eu levei bomba na quarta série. Porque tinha prova oral e prova escrita. É. E eu tava precisando de, acho que era de 9 ou 8 para passar, me formar no ginásio, né? E aí, mas eles davam as matérias pra gente, olha, tinha 10 possibilidades daquilo, então eu estudava bastante. Felizmente eu passei, tirei 10. O professor Everardo Passos, eu morria de medo dele. Eu não gostava muito dele, não, de latim. E a escola era pública, né? É, a escola pública. E tinha todas essas matérias. Todas essas matérias. Ô mãe, uma pergunta que eu tenho feito para as pessoas, né? Geralmente da roça, né? Se a educação para eles, que eles tiveram na escola, mudou muito a vida deles, né? Porque basicamente, no meu entender, uma escola de roça, eles ensinam a ler, escrever e a fazer conta. Fora o convívio social, que tem interação entre as crianças e tal, alguma coisa que a professora pode dar de exemplo de vida, educação, não sei. Mas assim, você acha que ter estudado fez grande diferença na sua vida, não? Na sua vida de adulto? Ah, sim. De que maneira, então? Eu acho que, por exemplo, sempre eu queria aprender mais coisas e se eu não tivesse os estudos, eu poderia ter estagnado. Eu tinha vontade de ler livros, de conhecer coisas, novidades, aprender, isso foi bom. Para aqui também, para a população de São José, eu acho que uma coisa que ajudou foi o ITA, porque os rapazes aqui não queriam saber de estudar antes, quando eu cheguei aqui. Ninguém se interessava. Os locais, né? Tinha, assim, acho que uma meia dúzia de alunos na classe. Quando eu me formei no ginásio, já tinha 5 classes de primeira série. Lógico que também foram chegando pessoas de fora. Mas eu percebi que os meus colegas, a maioria estudava porque queria
ter uma profissão e seguir em frente, aprender para ter uma profissão e viver. Mas tinha um japonesinho, e o papai, ele era muito inteligente, esse japonesinho, e ele acabou o ginásio, parou e ele foi trabalhar na roça. E o papai não se conformava, ele disse, mas como é que você vai? Falou com os pais dele, né? Não, ele vem trabalhar aqui, nós estamos precisando dele aqui na roça. O que ele aprendeu já está sério para ele, para a vida dele. Depois eu nunca mais soube dele. Mas era um aluno aplicado e bom, mas chegou na quarta série e ele parou que os pais levaram ele para a roça. Voltou para a roça, né? Tá, Quer dizer, havia de tudo, né? sim, mas e na sua vida, o que você acha que abriu sua mente? Sim, eu acho que sim, porque senão eu seria uma boboca. Eu não teria interesse em aprender, conhecer, né? Saber, assim, me comunicar com as pessoas e tudo. Mas você acha que Eu você... era meio tímida, eu era quietinha, Ah, eu era você era boazinha. bem Menina, menina. diferente do que você é Do que hoje, é então. hoje, eu venci isso, porque eu também tinha, assim, tinha receio, né? Mas você tinha noção de que você era tímida? Sim, que eu tinha receio de conversar com as pessoas, assim, de será que eu estou falando coisa certa, será que eu estou falando coisa errada? E, então eu tinha receio, né? E eu fui vencendo isso, eu disse, não, tenho que quando me deram para dar aulas, eu dava aulas de prática, né? Quando eu estava fazendo o normal. E eu era péssima para cantar, até hoje eu sou. Então as pessoas faziam uma crítica depois da minha aula, disseram, não, a aula foi formidável, foi não sei o quê. Só que ela, no canto, ela cantou fora, desafinada, e a criançada foi atrás dela. A criançada ia cantando errado, como eu também, né? Mas isso depois, quando eu vim aqui, porque eu sempre fui junto da mamãe. Muito, muito apegada à mamãe, não saía assim, era sempre com a mamãe e tudo, né? Então eu era uma menina assim, mais pacatinha, né? Era boazinha, né? E aí eu comecei, depois que eu me casei, aí depois eu tive que dar, assim, aulas de doutrina, dar palestras, então eu tinha que me vencer, eu tenho que me aprontar, né? Sim. E venci tudo isso, então por isso que eu sou toda prosa hoje. Certo. Né? Você tinha ou já teve algum ídolo na sua vida, não? Ídolo? É. Não, assim não. Nunca teve. Não. Eu Ah. gostava dos artistas do cinema, né? Tinha o Clark Gable, o Tyrone Power, né? Mas não era Naquela época ídolo, né? não, eram bonitos, assim, eu achava bonito, né? Mas não, ídolo, assim, pra ser igual, Não. não. Se espelhar, não. Não. Não, nunca tive. Mas eu sei que você, uma vez você me falou que se você fosse homem, você queria ser corredor de Fórmula 1. Ah, sim, eu gosto de dirigir. É porque eu gosto de dirigir, né? E aí? Até quando, não sei quando que eu vou dirigir, mas eu gosto muito. É, Mas não você... tinha, né? Eu não ídolo, mas eu admirava o Ayrton Senna, né? Ah. Tanto que eu saí da missa para ver ele morrer, né? Eu assisti, não perdia corridas, né? Ah. E acabou a missa, eu vim rapidinho para casa para assistir a morte dele, quando ele morreu, né? E, quer dizer, eu assistia todas as corridas, gostava muito dele. Agora não tem mais interesse. Não, Não. você só gosta de futebol hoje. É, e eu também não sei como que eu gostava de futebol, porque eu não ia no futebol. Quem ia no futebol era meu irmão. Ah. E o papai levava ele pro estádio e a mamãe levava ele pro cinema ou pro circo, né? Mas quando que você começou a assistir jogos? Depois de casada, aqui em São José. Ah, foi aqui. É, eu comecei assim. Acho que eu ia passar roupa de noite, né, ou à tarde, assim, então ligava a Jovem Pan e comecei a me entusiasmar. Ah, é? Eu ouvi, e me E entusiasmei. hoje você é fanática. Mais ou menos, agora eu já tô meio. Eu É? acho que esse pessoal não quer saber de nada, viu? Esses jogadores de futebol ganham uma fábula e não estão aí. Porque no meu tempo de menina, que eu me lembro, eles tinham amor, eles não saíam do time. Eles começavam naquele time e terminavam naquele time, né? Ah, Não não saiu, tinham. mudava de time. Era muito difícil, muito difícil. E na seleção brasileira eles não ganhavam nada para ir representar o país, né? Não sei É, dizer. não, no começo não era não. Não Pois ganhava é. não. Então, eu acho que eles tinham muito amor ao que eles faziam. Hoje em dia, não. Estão por aí. Tá Puro aí. comércio. É. Eu não sei. Eu acho que é uma má formação que eles têm, né? Eles? A sociedade inteira, mas já tá. Pois é, porque Que a começa. sociedade vai atrás, venera, né? É, Dá moral mas para eles. é muito triste a gente ver hoje o que eles fazem no campo, né? Ainda dá vontade de ver o pessoal da Europa jogando, porque eles jogam bem.
É, você acha que o europeu joga melhor que o Eu sul-americano? gosto do Real Madrid, né? Mas quero também estar na baixa agora. Ah. O Barcelona está lá na frente. Então você assiste jogo, né? Porque Já gosto de assistir de outros times que eu não torço, para ver como é que eles estão, né? Quando eu vou jogar com o meu, né? Os times do interior estão muito bons, viu? Nesse Paulista, nesse Campeonato Paulista. Tem o Red Bull, tem o Ituano, o Oeste. Estão jogando melhor do que os nossos aqui. Então, nós desviamos um pouco do assunto, né? Vamos voltar lá para como você conheceu meu pai, que, aliás, quero comentar, ele não estava nem aí para o futebol, né? Não. Eu quero saber, como é que você escolheu ele? Como é que ele escolheu você? Conta um pouquinho aí, como é que foi esse encontro? Bom, acho que foi assim. Bom, eu vim numa festa de São João aqui na Vila Ema, onde hoje é a igreja da Sagrada Família, e tinha aquela igrejinha lá que é atrás, aquela titica lá. Como é que ela chama? Padre Do Cristo Rodolfo? Rei, eu acho que é de Cristo Rei. E, então tinha aquela família da Cida Mourão. Você soube da família dela, né? Que o pai dela era Brando de Carvalho, uma família importante de São Paulo. E a mãe, ele ficou tuberculoso e veio se cuidar aqui. E eram muitos filhos que eles tinham. A mãe dela, esqueci agora, Dona Cici. Dona Cici. E ela batalhou e criou aqueles filhos todos, porque o marido era Amor. doente. Ah, Ele é acabou doente. morrendo aqui, ela ficou aqui, ela era professora. E ela teve filhas, muitas filhas, acho que teve um ou dois rapazes. E eram umas moças muito bonitas, né? Então, elas eram as preferidas pelos alunos do ITA. E eu fui na festa e aí eu conheci o Ruiz. Fui apresentado para o Ruiz, não sei quem que Alguém me te apresentou apresentou. lá, E que era aí, aluno do ITA, vamos aluno do explicar ITA, para as pessoas. Então, eu sei que elas também ficavam assim, procurando casamento, né? Mas você tinha Antigamente. noção que você estava lá fazendo isso, não? Não, eu não, eu estava me Ah, divertindo, você né? tinha quanto? 13 anos? Por aí, Você foi estava se 13. divertindo. É. Aí depois ele. Não sei o que que foi, como é que foi. Tinha aquelas brincadeiras dançantes, e aí ele ainda estava estudando aqui, ele fez um ano aqui. Porque ele fez, as instalações ainda não estavam prontas, ele fez lá no IME, no Rio de Janeiro, né? Depois, quando as instalações ficaram prontas aqui, ele veio para terminar o curso aqui. Aí a gente. Exatamente assim, com detalhes, eu não lembro assim, mas ele me convidava para ir no. Ele tinha uma moto, mas eu nunca andei na moto dele. Eu Não. ia de bicicleta, a gente se encontrava e assistia jogo de futebol ali naquele Ah, mas você ia campo. assistir jogo então? É, mas era uma maneira de conversar. Só Tem o futebol, para estar com só ele, para né? conversar. Aí ele começou, nós tínhamos missa aqui na igrejinha de São. Como chama aquela da igrejinha que vai? São Santa Miguel, Terezinha, Santa que Teresinha, vai ali, tinha um padre que Paraguai. celebrava ali. Todo domingo a gente ia lá. Tinha uns alunos do ITA E aí você também. encontrava com ele lá? Ele ia comigo à missa. E a Ah. mamãe também. Aí a sua mãe ia. É. Igual como é que a gente ia, eu não sei. Porque só se tinha alguma condução, porque não sei, o carro, Então, os o vovô ambientes para comprou. encontrar com ele era festa, missa e jogo de futebol. Cinema? Cinema não. Cinema não tinha. Tinha cinema, era no E2, na sala de aula, que eles Tá. passavam, tinha um projetor que passava, assim, mas não era, tinha bailinho também, assim, Mas você não brincadeira encontrava com ele no dançante. cinema. E depois aí ele se formou e foi embora pro Rio, né? Ah, é? Aí ele passava, avisava que ele tinha chegado, né? Punha naquela parte de trás do Da 17, residência. tinha aquele muro bem aberto, então ele punha uma pedrinha lá com um aviso que ele tinha chegado, Ah, é? que a gente podia se encontrar, não sei o quê. E uma vez eu acho que ele pediu permissão para almoçar lá em casa, né? Ele pediu permissão para namorar. E depois acho que o vô convidou ele para ir almoçar lá em casa. Pediu permissão pro seu pai? É, É. para namorar. Mas assim, foi pessoalmente, É, falando direto, né? Direto, pessoalmente. é. E aí começou o namoro, né? E E o ele namoro. ficava no Rio e eu E aqui em vinha São fim de José. Ele semana. vinha, eu não sei se vinha todo fim de semana ou cada 15 dias que ele vinha. Aí começou. E o namoro, nós ficamos namorando 6 anos. 6 anos. E como Seis que anos. era esse namoro? Aí o seu avô do lado dele, os pais do seu pai, vieram aqui para fazer o pedido de noivado.
Ah, os pais dele vieram de Antes, São esse é o Paulo, Chico, eles moravam. morava em São Paulo. Eu me lembro que eu fiz uma roupa bonita, um vestido de renda, Era um noivado. acontecimento o pedido, então. Fizemos um almoço para recebê-los, né? Então, aí depois marcamos o casamento. O casamento foi aqui, né? Em São José, no, na, no São Dimas, que nós não tínhamos igreja no CTA. Então eu me casei, eu como o padre João tinha oficializado o casamento do papai, o primeiro casamento que ele oficializou foi do papai e da mamãe. E ele estava aqui, ele era o pároco aqui em São José, eu convidei ele para abençoar o nosso casamento. Ele foi e depois Teve festa. teve uma festa, eu me casei no civil depois do casamento, lá em casa mesmo. E depois nós fomos para São Paulo, dormimos em São Paulo, no dia seguinte fomos para Argentina. Aí foi toda a família, eu tenho fotos, toda a família do seu pai no aeroporto para nos levar. Congonhas. Acho que Aeroporto. é, não tinha, Só só tinha Congonhas. tinha o Campo de Marte, mas eu acho que não era Não, Marte comercial, não, né? era mais militar, Militar, né? né? E nós saímos foi de Congonhas mesmo, né? Mas conta como é que foi a festa, o que que teve? Era um almoço normal? Não, não, acho que foram docinhos, o bolo. Quem fez o bolo foi Margarida Montenegro, que fez o bolo para Ah, é? mim. Aí está no álbum, Isso né? tá no álbum, Está é. no álbum. E teve essa festa lá, vieram os parentes do seu pai. E teve baile? Não, dança, Não, nada. não. Foi Só lá na minha casa, não foi em civil salão foi nem nada. na casa Foi onde você tudo, é. morava lá. Logo que nós chegamos assim, já tinha oficial de justiça e foi ali feito mesmo o casamento civil, né? O que mais? Aí nós fomos para Argentina, né? Então, você comentou uma história engraçada, porque assim, O o quê? meu pai falou que era para você escolher, né? É. Se você queria montar uma casa, os móveis, né? Porque vocês iam morar na casa que era dos seus pais, né? Não, eu fui morar no Rio de Janeiro. Aluguel, de aluguel. É de aluguel. De aluguel. Então, assim, ou montava a casa ou ia para Viajar. viajar. Mas e aí? Você escolheu viajar. E daí? Como é que vocês foram dormir aonde? Bom, Cozinhar seu aonde? pai tinha um armário, um guarda-roupa, e que era dele, de solteiro. Então eu levou para casa. Essa casa era enorme, era daquela família do Hermani, que era uma cosméticos, que lá do Rio de Janeiro, famosa, perfumaria Hermani. E tinha cinco quartos, eu acho. Cada quarto com um desenho no piso, que eu falei, ah, eu vou tirar foto. Desenho daqueles Era de ladrilho hidráulico, madeirinha, de ah, de madeira, de madeira. madeira. Nossa. E cada quarto tinha um desenho diferente. Eu falei, ah, quando eu construir uma casa, acho que eu vou fazer o piso desse jeito, né? Não fiz nada. E então, você imaginou uma casa enorme, né? Que era sobrado, Era sobrado, sobrado ainda. sobrado. Os quartos eram todos em cima? Os quartos todos em cima. E Um embaixo era a área social? tinha uma entrada, tinha uma sala, aí tinha outro que a gente fazia sala de jantar. E uma copa e a cozinha, e tinha um quartinho que a Cícera dormia lá, empregada, que foi daqui de São José, que ela era nordestina, era do Pernambuco, e ela não se dava bem com o clima aqui. Aí ela foi comigo para o Rio de Janeiro. E quando eu saí do Rio de Janeiro, eu fiz de tudo para trazê-la, porque ela era ótima, mas ela não veio. Dobrei o salário dela, ela não quis saber, disse, Queria não, ficar no calor. não me dou bem lá, eu não vou. Então, ela não veio comigo. Então, nós fomos assim. Aí tinha o que mais? Quero saber como Ele você tinha uma combinou. cadeira que eu dei para a Gu agora, uma poltroninha. Tinha, que era dele também. Sim, E mas tinha, acho e aí? que uma Cama? cama não tinha. Cama de casal, tinha uma, pelo menos? E nós, a gente não ganhava muitos presentes no Ah, casamento. não? Não, não tinha chá de cozinha como tem hoje, que você ganha um monte E de não ganhava coisa. presente? Ganhava, mas assim, pouca coisa. Eu ganhei, da Mariazinha eu ganhei os cristais, que ela foi minha madrinha, padrinho, e o marido foi o padrinho, né? Meus cristais Prado, era um jogo de taças, né? Aparelho de jantar, ganhei alguma coisa, mas muito pouca coisa. E então os colegas dele deram para ele um cheque de 1.000, o correspondente hoje a é R$ 1.000, da Mesbla. Existia a Mesbla. E aí nós fomos, depois que voltamos da viagem, nós fomos, compramos um estrado e um colchão de Para botar no casal. chão? Não, o estrado, o estrado. Mas o estrado bota no chão. O estrado, mas tinha pé. Ah, tinha Tinha pé. Ah, o pé. estrado com E pé. um colchão, que era a nossa cama.
Não De tinha casal. mais nada. Então, meu tio dizia assim, meu tio que morava do lado, tio Guilherme, dizia assim, nossa, parece acampamento cigano aqui, porque as malas, o tio Gentil deu um dinheiro para nós comprarmos as malas na Argentina, né? Porque é de couro e tudo. E aí nós abrimos as malas com as roupas, né? Ali era o guarda-roupa. Era guarda-roupa e tinha outro guarda-roupa também, mas era pequeno, que era um guarda-roupa de duas portas só, né? Pequenininho. Então, assim, aqui começamos. E a E cozinha? embaixo eu tinha comprado uma mesa dos americanos, que os americanos passavam os tempos aqui e iam embora, e eles vendiam as No coisas. ITA, né? Que a gente É, no trabalhou. CTA. CTA. Aí eu comprei uma mesa que eu tive até pouco tempo, acho que lá no sítio, que depois eu usei para passar roupa. Mas era aquela mesa que a gente comia. E tinha comprado umas cadeiras avulsas Eu lembro também dessa dos. mesa de passar roupa. Então. Era ali que era a mesa da sala de jantar, então. É. E tinha, como é que chama? Algumas cadeiras que eu comprei também, umas duas cadeiras, eu acho que dos americanos também. E, então tinha só isso que E tinha. fogão e geladeira? Ah, isso aí acho que a casa tinha, viu? Ah, a casa já vinha com Eu isso? acho que tinha fogão, sim. Depois a gente comprou máquina de lavar, Aos mas foi aos pouquinhos foi pouquinhos, comprando. é. Depois, quando faleceu a avó Nenê, aí ele recebeu uma parte de dinheiro. A mãe do meu pai, É, e é. aí ele veio a São Paulo, foi a São Paulo, e o tio Guerra tinha lá uns marceneiros que faziam móveis, e aí ele falou para mim assim, você não se incomoda de dormir cama separada? Eu falei, por que que não falou? Eu fiz todo enxoval para cama de casal, né? Aí deixei tudo de lado. Então fizemos essas camas que estão aí. Até hoje, Até hoje, essa cama cama dupla, né? é larga, né? Com gaveta embaixo e tudo, então nós fizemos. E depois ele comprou móveis do Zanini, que o tio Guerra vendia. Ah, é do móvel do Zanini? Zanini, né? Essa mesa que está aí na cozinha é do Uhum. Zanini, depois ele Você fez. mudou o pé, né? É, diferencial de caminhão, né? E as cadeiras do Zanini, e tinha duas poltronas também do Zanini. E ele comprou um sofá-cama. Então era isso. Era isso que tinha. Ô mãe, me fala uma coisa assim. Você, quando casou, você. Não sei, na nossa família não tem muita tradição de explicar as coisas, né, sexuais, como que reproduz, como que faz filho. Como que foi para É, você? para mim, minha mãe não ensinou nada. Muito menos o pai. Muito menos o pai. E assim, não tinha as amigas, não falavam, nada? Não, Como é que você também chegou não. lá para dormir com meu pai? Como é que foi assim? Aí eu não estava querendo muito, Você tava com medo? não. Tinha medo. É. Mas aí Mas ele deu certo. sabia. Como Acho que que ele é? sabia que eu não sabia, que eu era ignorante, né? É, isso era 12 anos mais nova, né? 12 anos mais nova que ele. Eu tinha 18 para. Não, 19 para 20 quando eu casei. E ele já tinha 32 anos, né? Uhum. Então era uma diferença bem grande. Mas e a gravidez depois, né? Vocês tinham acompanhamento médico? Tinha, Tinha? tinha. Porque eu fiquei do lado, nós éramos vizinhos do tio Guilherme, que era irmão da avó. Tio Guilherme e tia Edith, né? E aí seu pai saía de manhã cedo e voltava só de noite. E Ele você ia trabalhava na assentando lá com sua Liquipo. tia. É, eu ficava mais com ela. Eu saía, lógico, para fazer compras, né, de comida, essas coisas. Mas eu, porque o tio já estava, acho que aposentado da Light, e a tia Edith também, ela trabalhou, acho que como professora também, e ela ficava bastante em casa, e a gente saía, ela me levava para teatro, para cinema, ia almoçar no Mesbla, que era chique, um Ah. restaurante muito bom. Então eu saía durante o dia com eles, né? Aproveitei bastante a vida lá, assim, fazer compra. A gente ia na confeitaria Colombo, era assim chique a gente ir na confeitaria Colombo, ia fazer umas compras na cidade, que a tia Edith era antiga lá no Rio de Janeiro, né? E ela sempre centro da cidade. Mas eu aproveitei bastante nisso daí, né? O Rio de Janeiro era uma cidade que nem hoje o pessoal tem medo do Rio de Janeiro, né? Não, lá naquela época não tinha medo, não. O que tinha era o seguinte, não tinha água. Faltava Faltava água. água de vez em quando. Sua avó e a tia Terezinha foram me visitar e eles tomavam banho de cuia.
Pra economizar balde. Água. Não tinha água. Pegava, acho que até a tia Edith, acho que tinha mais caixa, pegava na caixa dela para tomar banho de cuia. E lá não era bairro pobre, não, né? Devia ser um classe média. Mais ou menos, ali. Mas você ali era embaixo. Sua família, você falou que era dessa família de gente que tinha. Ali aquela avenida era muito bonita, a Paulo de Fronten. Já existia o túnel, não? Não, acho que foi construído depois que nós saímos de lá. Ah, era assim, duas pistas com quatro fileiras de árvores e passava o canal, o Rio Comprido, no meio. Era já subida. Eu lembro que tem uns slides bonitos, né? Era um lugar bonito, gostoso e tudo. A casa estava péssima, estava abandonada, a gente teve que limpar muito, tinha muita barata. Uhum. Muita barata. A gente escutava a casa vazia, então de noite a gente escutava barulho, parecia gente andando. Eram as baratas, né? E tinha muito barato. E depois o que eu senti muito lá no Rio também era ir à feira, que aqui em São Paulo eu ia na feira e escolhi o que era, até hoje, né, a gente escolhe o que quer, mas lá não, tão bonitinho na frente, não podia escolher, tinha que ser de trás. É. E não, eu pago mais, eu quero levar coisa boa, não pode ter esse aqui. E aquilo era só uma vitrine. Fachada. É. Depois, o leite tinha cheiro de xixi, o café tinha gosto de água sanitária. Era horrível, medonho. Então não tinha a coisa da violência, mas tinha esses problemas. É. Pequenos problemas. É. Vocês tinham televisão? Fiquei 3 anos lá. 3 anos vocês ficaram? Não tinha televisão. E eu fiquei o quê? 3 anos só veio comprar aqui em São Paulo. Em São Paulo. Naquele tempo você escutava rádio? Ou nem escutava? Acho que não. Eu ia muito na casa do tio, ele gostava muito de música clássica, a gente ficava escutando, da conversando. Da vitrola, naturalmente. É, eu acho que... Devia ser uma vitrola, né? Ele tinha muita música clássica, ele viajou muito, então ele tinha muita coisa pra contar, né? Uhum. Pra gente. E você lia jornal, não? Não tinha, nós não tínhamos jornal. Não chegava jornal em casa? Não, acho que nós não fizemos assinatura, nem nada. Mas não você, nem tio... você se interessava para pegar o... Não, a gente ouvia as notícias, sabia das notícias, né? Uhum. Eu acho que através de rádio, sim. Mas não tinha. Não era como é hoje. A informação... Hoje, aquilo acontece agora, a gente já está sabendo imediato, né? Uhum. Não, não era. Então, vocês ficaram 3 anos no Rio. Eu fiquei o quê? Um ano e meio, mais ou menos? Mais ou menos. Mais ou menos. Quando a Silvia nasceu, você ia fazer 2 anos. Que a médica que me fez o pré-natal era a médica da tia. Era Esperança Rei Travassos, era muito boa. Mas ela dizia assim, ó, eu faço o pré-natal, mas você vai ter junto com a sua mãe. Quando nascer, vai perto da mãe. Então eu vim aqui para São José. Uhum. Vim um mês antes, assim, né? Eu tive você com o Dr. Castelo. Então, Castelo Branco. Quando eu nasci. Você fez algum regime especial, alguma dieta, resguardo, nada? Não, eles me prepararam para aquele parto que é da respiração, do cachorrinho, aquelas coisas, estava começando isso aí, que ajudava a nascer, né, com a respiração e tudo. E eu fiquei andando lá no CTA, andava muito, passeava, seu pai vinha no fim de semana, né? E vocês sempre nasceram, engraçado, sempre fim de semana, viu? Ah, é? Você nasceu, foi num domingo. Ah, nasceu no domingo. No domingo, é. E o Rogério também, acho que nasceu no sábado, a Silvia também nasceu no domingo, porque aí eu fui para Guará, né? Mas, assim, nada de dieta, não. Não. Eu caminhava muito, porque é tudo plano lá no CTA, né? Então andava. Você morava no Rio e veio um mês antes por sugestão da médica. Médica, né? Para ficar aqui. E aí, quando nasceu o filho? Foi uma coisa natural? Foi um parto natural. Não, mas assim, o que você sentia, intuía o que você tinha que fazer para o filho? Ou você perguntava tudo para sua mãe, para as outras pessoas? Tinha que perguntar, porque eu era muito assim, ignorante, né? Tanto que o primeiro banho quem deu foi Dona Adna em você. É uma enfermeira? É, ela tá viva aí, a Dona Adna. E foi em casa me ensinar para dar o banho e tudo, né? E foi indo assim. Depois aí, passados uns 15 dias, eu fui embora para o Rio de Janeiro. Nós fomos para o Rio. Já foi para o Rio junto. É. E aí eu pedi para o tio Paulo que eu queria um médico para você. Não, porque o menino está doente? Eu falei, não está doente, mas eu quero um médico para acompanhar, né? Muito custo pediatra, ele deu. Né? É, o doutor... Como é que era? Davi Pilar. Era lá no, na Tijuca. Uhum.
Muito bom médico, muito bom mesmo. Então, e você teve 6 filhos. É. Você gostou de ter filho ou como é que foi? Ou você não planejou? Como é que foi essa história? A gente não planejava, não. Foi um atrás do outro. Em 3 anos eu tive 3 filhos. E quando você nasceu, depois você tinha 2 anos, a Silvia nasceu, o Rogério nasceu antes dela fazer 1 ano, né? Então, praticamente em 3 anos era assim. Bem, hoje ainda, se for fazer as contas, é assim, ela teria. Você tem que fazer 60, você tem 62. Ela teria feito 61 e ele teria 60, o Rogério, né? Uhum. Então, em 3 anos, 3 filhos. Depois é que se passou. Nesses segundo e terceiro, menos de 1 ano, né? Menos de 1 ano. É. Depois é que se passou 3 anos e meio, 3 anos e meio, para nascer os outros 3, né? Ah, é? Foi assim? 3 anos e meio para nascer a Ana, 3 anos e meio para nascer o Lucas, 3 anos e meio para nascer o Rafael. E qual foi o maior desafio que você enfrentou com os filhos, né? Ou você... não estou falando que você ainda enfrenta, né, hoje. Mas naquele tempo, assim, você nem pensava sobre isso, aí ia fazendo... Ah, eu não pensava muito, não. Eu sinto isso porque hoje, com quantos cursos tem de formação, de orientação, naquele tempo não tinha nada disso, não. De como criar filhos, de como educá-los, essas coisas, não tinha, não. A gente ia educando na intuição, né? Sim. Que você achava que era o correto, né? Mas hoje você se arrepende de alguma... eu fiz muita besteira, né? Qual foi? de dar a surra em vocês. Uma vez eu me lembro que eu fiquei tão aborrecido que eu juntei e bati de cinta em vocês. Acho que nos 3 mais velhos, tá? Eu não faria mais isso de jeito nenhum, né? Briguei também com o Rogério, coitado do Rogério. Mas são coisas que agora a gente, com o tempo, vai aprendendo e senti que naquela época poderia ter agido diferente, né? Para melhor. Sim, mas então bater nos filhos foi o que você gostaria de ter feito diferente? Ah, sim. Sim, porque isso aí é uma fraqueza minha, né? Isso aí foi uma coisa... que violência é fraqueza, né? Então, é uma coisa que eu não aprovo. De vez em quando, uns tapinhas no bumbum é bom, né? Que diz que é a última página do livro de psicologia, né? É assim, porque a mão é feita desse jeito, já redondinho do jeito do bumbum, né? Mas, de vez em quando, uns tapinhas, ou então uns castigos, né? Mas não assim, violência, não. Eu acho que quando você joga a sua raiva em cima da criança, não é bom, né? Não. Talvez é esperar um momento passar e encontrar uma... Inclusive, depois, na obra, eu aprendi isso, né? Nosso padre dizia assim, deixa passar, daqui 2 dias, aí conversa. Aí você vê o que você vai fazer. É, conversa. Nossa, 2 dias? É, porque aí já passou a raiva, né? É mais espanhol, né? Espanhol explosivo, né? Tá certo. Ô mãe, você já trabalhou alguma vez, assim... Fora de casa? É. Não, eu dei aula naquele Mobral, né? Ah, é? Pra adulto. Foi um período que lá em São José, acho que antes de casar também. Eu posso dizer o que eu trabalhei pra fora. Eu pintava doida a cerâmica e seu pai vendia no Rio e a tia Marília vendia em São Paulo pra mim. Ah, é? Peças de cerâmica. Antes de casar? Antes de casar. Porque eu determinei, seu pai ficou zangado, né? Mas eu queria casar em setembro, no dia 8, que era o dia de Nossa Senhora. Então, Dia 8 é dia de Nossa Senhora? 8 de setembro. Não é 12? Não, 8 de setembro eu é a... 12 de outubro? Como é que diz? Anunciação de Nossa Senhora. Ah, é uma das festas de Nossa Senhora. É uma das festas, tá. Imaculada é em dezembro, dia 8. Mas então você já tinha essa coisa religiosa forte naquele tempo? Eu pertencia à JEC, que era a Juventude Estudantil Católica, e que a gente se reunia aqui no Maria Imaculada. Tinham 2 freiras que davam orientação pra gente, né? E já tinha formação. Porque aqui, quando eu cheguei no colégio de freiras, não tinha a classe correspondente que eu tive a cursar. Quando eu me formei no ginásio, aí começou o ginásio nas freiras. E eu não pude estudar. E lá no Santa Inês era um estudo muito bom, viu? E davam doutrina muito bem. E alguma vez você vacilou nessa fé ou se afastou assim? Não. Nenhuma nunca, vez? Nunca. E aí seu pai começou a frequentar porque eu frequentava. Ele estava afastado. Ele estava, meu pai sim.
afastado. E ele começou comigo, porque ia à missa. Aí depois ele queria aprender doutrina também, né? Ô mãe, eu queria fazer uma pergunta para você. Você era amiga do meu pai ou você era só esposa? Amiga? É. Amiga que você diz o quê? Que contava com as coisas para ele? Sim. Mas sempre foi? Não muito, não. Mas depois sim. Mas foi com os anos assim, foi ficando mais amiga. Mas ele vivia assim muito distante, eu acho. Ele gostava, por exemplo, quando eu morava no Rio de Janeiro, eu só via ele de noite, né? Ou fim de semana. Depois, em São Paulo também um pouco, né? Mas ele trabalhava, né? Mas só em fim de semana ou à noite que a gente se encontrava. Mas assim, conversava com ele, trocava ideias. E eu queria que ele me ensinasse inglês, mas o porqueiro não me ensinou. Ele comprava disco. E eu trabalhava, quando chegava para escutar disco, eu dormia. Eu não aprendi inglês, nem eu. Então, tinha amizade, sim. Agora, ele depois, mais tarde, ele já não gostava muito de sair, né? Ele não queria. No início a gente ia cinema e saía tudo, mas no fim ele já não queria mais. E você até hoje gosta de sair, né? Eu gosto e, por Viagem. exemplo, eu ia casamento, ele não queria ir no casamento. Eu ia para uma festa, ele também não queria. E como que vocês resolviam isso? Aí ele quer ficar, e ele ia dormir. Mas Eu você não ia. ficava chateada de ir sozinha? Um pouco, eu falei assim, parece que eu sou casada viúva, né? Como é casada com uma viúva com marido vivo, eu dizia, mas viúva com marido vivo, mas foi dando certo, porque ele foi se acomodando, ele não queria. A gente então respeitava, né? O que ele queria. Ele queria ir para o sítio, né? Depois ele quis comprar outro sítio aí que eu dei a bronca. Eu falei, não vai comprar outro sítio. Ele já tinha um, queria comprar outro? Ele ia comprar aqui na estrada para Caraguá. Caraguá. Tinha um loteamento aí, eu falei, Ah, não. ele queria comprar um Aí eu pedaço. descobri esse terreno aqui e falei, não, então vamos comprar na cidade. Ah, E aí compramos aqui, né? tá Para certo. construir. E também a casa não foi construída do meu gosto, né? Que você Sim. sabe muito bem. É. A gente releva muita coisa, né, Chico? Porque a gente sempre viveu assim com dificuldade financeira. Quem nos ajudava muito era o seu avô, Chico Lacaze. Seu pai. É, ele ajudava bastante. Mas então, não pode, não tem o dinheiro para fazer isso, não tem para fazer aquilo, então tudo bem, né? Então vai. Mas eu me virava, né? Eu fazia umas. Sempre eu vendia umas coisinhas, até você falar, lá em São Paulo, quando seu pai montou a Donas, Então, eu vendia os copos térmicos, a Donas é uma indústria que indústria fazia que plástico. objetos de plástico. Então eu vendia os copos térmicos, eu vendia os brinquedinhos. Tanto que ele fez debaixo da escada lá na Sarutaiá Eu lembro. uma lojinha para mim, né? Eu lembro bem disso Com aí. o lambri. Madeirite, né? Uma coisa. Acho que era com lambri. Era. O lambri já. O lambri que tem aqui. E que foi aproveitado aqui o lambri, né? É muito bonito ele. Mas eu vendi essas coisas, eu sempre vendi. Vendi também um pouco de lingerie, eu conheci uma moça na obra que vendia lingerie. Eu ia a São Paulo buscar uma fábrica. Vendia, eu gostava de vender. Meu pai ficava muito Ah, bravo até comigo. ainda hoje você vende, mas você vende mel, você vende, sei lá. Licor eu não vendo, agora eu tô dando licor. É. Não, mas você vende as excursões que você faz, Ah, né? é. E seu avô, meu pai, ele detestava que eu vendesse coisas Ah, ele pelo não queria? colégio, no colégio das freiras, e tinha para ajudar as missões, Ah. então elas davam uns cartõezinhos para você vender algumas coisas para os tios, para os amigos, né? E eu chegava em casa e disse, não vai vender para ninguém. Quanto que é? Toma o dinheiro aqui. Ele tinha Não vai vergonha, vender. será? Ele não gostava. Eu falei assim, mas por quê? Depois eu fiquei lembrando, quando eu fiquei amiga da Marita, então ela era árabe, né? E então eu dizia assim, que era ela era como é que era? O Salomão e eu era, sei lá o que era, eu era outra coisa, Salim e Salim e Simão. Simão. É. E porque ela também gostava de vender e eu também. Mas eu falei, por quê? Porque o meu avô materno era comerciante. Ele vendia Caixeiro fumo. viajante, né? Ele vendia fumo. É. E o outro, o Tecidos. Papaterra, de Monge, o pai da avó Judite, ele tinha loja de tecidos em Guará. Quer dizer, tá no sangue isso, eu acho. E eu gosto de vender, eu acho muito bom.
Eu gosto. Tanto que eu tô triste agora. Por que você não... Que será que eu vou ficar meio focada na minha perna, não vou poder mais organizar as viagens? É, você levou um tombo, né, pra você fazer arte. Fui fazer arte, né, achando que eu era uma menininha de 15 anos. Mas vai recuperar, sim. Então, se Deus quiser. Então, você, você tinha algum desejo que seus filhos fossem alguma coisa que eles... Eu gostaria que tivesse estudado, eu já falei isso no outro vídeo. Mas a gente respeita, né? Eu poderia... Mas respeita de verdade ou respeita fazendo bico? Não, eu respeito sentindo lá dentro que não aconteceu o que eu queria. Mas eu respeito as pessoas, a gente não pode forçar as pessoas. Por exemplo, você e o Lucas não estudaram. Não é que não estudaram, mas não fez curso superior. É, né? Não se formaram, né? Não tiveram um diploma. É. Então, mas eu posso responder por mim, pelo Lucas, meu irmão, não sei, mas eu acho que eu fiz muito bem de ter seguido o meu caminho, que não era o ensino superior, né? Porque hoje eu estou fazendo o que eu gosto. É, eu sei. Como eu sempre fiz, na verdade, né? E hoje com mais certeza de que isso é o que eu devia estar fazendo mesmo. Ok, mas vamos, não sei se eu deixei de falar alguma coisa, a gente sempre pode voltar e continuar. Mas aquela última pergunta que eu costumo fazer para todo mundo, né? Você está com 82 anos, você já está viúva, né? E você tem relativamente saúde, porque você guia seu carro, você sai sozinha para a rua, e faz coisas, né? E passa, eu acho que você passa metade do tempo na rua e metade do tempo em casa, né? Esses últimos dias, dias não, porque você caiu, né? Até por isso que eu estou filmando você, senão acho que eu nem conseguiria filmar, né? Acho que conseguiria, é só marcar. Só marcar, né? Mas é que agora ficou mais fácil. Mais fácil. Então, você com essa idade, né? Como é que você vislumbra a sua vida daqui para frente? Você tem alguma realização que você ainda... Agora é busca? Só me preparar para ir embora. Para me encontrar com Deus. E meu receio é de que... Eu preciso me preparar mesmo, porque senão você eu não me tá encontro pronta. Com ele. Não? Não. A gente sempre acha que não, Nossa, né? Mas você, você vai à missa todo dia, mas confessa e daí? Daí, isso não é o fato de que eu vou à missa todo dia, eu já estou preparada para encontrar com Deus, não. Eu procuro cada vez mais me aproximar de Deus, né? E a missa é uma hora que a gente tem uma intimidade muito grande com Deus, porque a gente recebe o próprio Deus, né? Então, não pode ter intimidade maior, né? E de conversar com ele, me ajudar, porque eu sou cheia de defeitos, eu tenho defeitos, eu não sou santinha. Legal. Que nem dizia a Lídia, mãe do Dr. Wilson, que eu ia pro céu porque eu dava carona pra ela. Eu falei, ah, ir pro céu é tão fácil assim? Foi, então vou dar carona sempre. Não é assim, ir pro céu a gente tem que se vencer muito, né? Por causa dessa guerra que existe dentro da gente, do bem e do mal, né? A gente tem tendência para fazer as coisas erradas, né? Mas tem que lutar, pedir ajuda a Deus, a graça de Deus, né? Mas então é isso, o que eu penso é me preparar agora. Procurei ficar me desapegando das coisas. Sinto que as pessoas não vêm aqui para me ajudar para levar as coisas embora. Eu já posso levar hoje, se você me der um tanto, eu já levo ali. Já... Mas é que eu tenho que parar e pensar o que é. Ah, calma! Quando você pensa não, muito... Eu, por exemplo, tenho um cobertor do São Paulo Futebol Clube que eu nunca usei. Comprei, né? Então eu falei pro João, você quer? Quero, vó. Então é seu, vem buscar, mas não vem buscar. Tem ali uma outra coisa que eu comprei, um carrinho de compra, que eu não vou usar. Então eu ofereci pra Isabela, quero oferecer pra ela, porque senão eu vou dar pra obra. Muita coisa eu vou dar pra obra, né? Então, as minhas joias. A Isabela tá doida pra minhas joias. Eu falei, eu vou dar pra minha filha. Aí falou, você tem 5 filhos. Eu falei assim, mas eu vou dar pra Ana Luísa. Mas, mãe, então, o que você considera que foi o seu maior realização nessa vida? Ah, os filhos. Os filhos. Foram os filhos, né? Obrigado, obrigado por ter vindo. E me alegrou, porque eu estou aqui, estou fazendo leitura, mas isso aí foi bom, porque me distraiu bastante. É bom, né? É bom quando a gente fala da vida da gente. Eu falo bastante. Fala.
Eu era uma menininha tímida, né? Era, né? Era. Bom, agora eu não sou mais. Liberada. Sim, quer, sim. Quer que eu pegue seu celular lá ou não? Não, eu vou à cozinha pra, pra tomar meus remédios. Tá, você vai filmar mais. Vou filmar um pouquinho pra ter cena, né? Tá bom.